vocês que eu estou levando os quatro alforjes nas duas bolsas, ok? É o material que eu vou usar nessa viagem, que eu vou sair segunda-feira, 2 de janeiro de 2023. Vou sair da cidade de Baixo Guandu, Espírito Santo, passando pela BR-101, saindo em Guarapari, Rio, São Paulo e o sul do Brasil, até Chuí. Entrando por Uruguai, atravessando a balsa lá, caindo dentro de Buenos Aires. Então vou mostrar para vocês o que eu estou levando nessa viagem. E você que não é inscrito no meu canal, se inscreva lá, dá um like. Se inscreva, Manuel Som Bike. Aparece aí embaixo do rodapé do vídeo. Se inscreva, deixe seu like, dê uma curtida, compartilhe, tá? Preciso chegar a 1000 inscritos. Estou quase chegando, beleza? Então vamos lá. Bom, aqui, meus amigos e amigas, vou levar a comida. Toda a minha comida da viagem vou usar. Claro que vou almoçar também em restaurante, Amitex, né? Sempre na casa de um amigo. Vou acampar, às vezes vou ficar em hotel, pousada, né? Minha viagem é muito longa, eu vou devagar, sempre. Não tem pressa para chegar. Aqui eu levo um pó de café. Aqui. Bom, não pode faltar na viagem do ciclo viajante, que é o famoso miojo. Eu comprei 5 miojos, tá? E não vou levar muito não, porque vai acabando e eu vou comprando mais. 5 miojos. Eu estou levando aqui um arroz. Peguei essa garrafinha aqui de iogurte. Lavei ela, dei uma batida, né? Tem 15 dias que eu lavei ela. Tirei todo o seu, tem arroz aqui dentro. É mais prático mexer, né? Mais organizado o material. Aqui, um macarrão. Macarrãozinho básico. Aqui, nessa lavinha aqui, estou levando um pouquinho de proteína. Beleza? Estou levando um azeite. Então, um vidrozinho para o azeite dentro para proteger mais. Estou levando duas latinhas de atum, que está muito caro o atum, tá? Paguei atum a R$8. Diz que na Argentina é barato. 3 latinhas de sardinha. Eu gosto daquela de tomate, tem que é molhozinha. E aqui eu tô levando a geleia de morango. Tem que passar no pão, porque eu levo o pão integral. Eu toquei ontem. Toquei ontem à noite na praça lá, rapaz. Foi muito bom, tá? Quero mandar um abraço especial pro Elton, dono do... que serve os churros, né? Toquei em frente à barraquinha dele. Valeu, Elton. Pix, pra me ajudar muito, tá? Me deu um pix legal, Elton. E a galera que compartilhou, comprou meu selo, meu adesivo. Depois eu mostro pra você meu adesivo. Vendi bastante adesivo lá, graças a Deus. Vou me ajudar em muito, tá? Então é isso. Vou levar uma colher aqui. Um saleiro, né? Vou colocar o saleiro nessa cola, porque saleiro dá nada pra tornar aqui dentro. Vou enjoar pra tirar, vou colocar aqui dentro. Eita, saleiro aqui. Aí eu boto um pouquinho de arroz lá dentro, né? Para. Então é isso. Aqui nesse alforje tem isso. Vou mostrar outro alforje agora. Esse aqui é um alforje menor. Acho que é 25 litros. Tenho certeza não. Bom, vamos abrir aqui então para ver. Beleza. Olha só. Aqui dentro é que vai, ó. Aqui eu vou levar a cozinha, né? A cozinha. Aqui uma bandeirinha plástica, que eu ainda vou encher. Ou de alguma coisa, ou uma verdura, ou um ovo, ou uma carne. Vamos ver. Deixar aqui. Aqui a minha caneca. Tomar meu leite, meu café. De manhã cedo à tarde. Aqui, nessa bolsinha aqui, eu carrego as buchas para lavar a panela, né? E o sabão aqui dentro. Nessa vasilhazinha, nessa sacolinha aqui, eu carrego o quê? Eu carrego o meu. Eu carrego, mostrar agora para vocês. Assim, eu carrego aqui. Bujãozinho de gás aeronáutico. Estou levando 5 bujão desses. 5. Tá? Deixo atrás guardado. Aqui é um corta-ventozinho para colocar em volta da
do fogão para proteger do vento, né? E aqui é o meu fogareirozinho, ó. Já uso já uns 2 anos, 3 anos. Muito bom, tá? Da Náutica. Vou embrulhar aqui para não bater muito, né? Batendo pra caramba. Ontem eu toquei lá na praça ontem. Fiz um pós-violão na feirinha. Foi muito bom. O pessoal comprou muito selo, adesivos. Isso me ajuda. Aí tem um prato plástico para mim cortar um tomate, um repolho, verdurinha, né? Sempre carrego isso aqui. E nessa bolsa aqui, uma outra bolsinha dentro da lá, eu já tinha essa bolsa já, entendeu? Eu carregava, vamos ver, fazer as pedaladas no final de semana. Aqui eu tenho um espremedor de alho, tá? Coloco o alho aqui, ó, vendo? Aqui uma colher. Aqui eu comprei uma frigideira semana agora, ele é antiderrapante. Você consegue fazer as coisas sem gordura, tá? Eu só tenho um gotinho de azeite, pronto. Aqui, 2 colherzinhas de madeira. Aqui uma facazinha que eu comprei. Muito boa, tá? Proteção já. Aqui a minha cafeteira italiana. Fazer meu cafezinho, muito bom. E aqui o meu jogo de panelas. Um jogo de panela meu, ela vem com 3 peças, muito bom acampamento, vendo? Tampinha e 2 colheres de prato para não usar nesse pratinho. É isso aí. Esse aqui é meu jogo de panela, beleza? Fácil mexer, muito fácil. Põe aqui dentro. Já tem 2 anos que eu tenho esse kit aqui. Eu já viajo para São Paulo, para Rio de Janeiro, Minas Gerais, boa parte de Minas, BH, todo o Espírito Santo. E aqui eu tenho um abridor de lata. Beleza? Ok? É isso. Aqui vai esse material aqui dentro. Aqui são parte de ferramentas. Ferramentas, peças. Estou levando. Levando a minha bombinha. Aqui dentro tem um conjunto de chave, chavão de chavinha, remendo. Estou levando um alicatezinho de corte, uma corrente, eu troquei a corrente da minha bicicleta, coloquei uma nova, a velha estou levando de reserva. Estou levando essa bolsinha com um monte de pecinha, tá? Fita, crepe, isolante, chave, parafuso. Estou levando lubrificante de corrente, cama de ar, estou levando 5 camas de ar, 5 camas. Estou levando um pneu 745, a minha bicicleta ela era pneu 732, mas era muito fino, que era uma bicicleta da Caloi de City Tour, era muito fino, era muito dura demais, pegava terreno assim de terra. Sofria muito, eu troquei para o pneu 745. Um cara me deu uma dica na internet, mas eu troquei, a bicicleta mudou, tá? Eu recomendo, pneu 745, que é o 4 alforges grande, o segundo grande, né? Vermelho. Vou levar meu vestuário, a roupa que eu vou usar, tá? Aqui dentro, a roupa e o eletrônico. Aqui dentro eu estou levando todo o eletrônico. Aqui dentro tem 2 powerbank, celular, carregador, uma variedade de ferramentas, extensão, tudo aqui dentro. Aqui dentro, estou levando material de higiene, desodorante, pasta de dente, sabonete, escova de dente, pente, tudo aqui dentro. Bolsa. Eu gosto de botar em bolsa, sabe por quê? É mais fácil de achar, colocar tudo junto, tudo bagunçado. Aqui já vou lugar certo. Aqui dentro estou levando 2 toalhas. Essa toalha é da Decathlon. Tem a Decathlon. São toalhas compactas, bicho. Olha, seca rápido. Tá vendo? 2 toalhas da Decathlon. Muito boa. Rapidinho, ela se lava e seca.
levando duas, uma de banho, outra de rosto. E ela, a vantagem dela, que ela ocupa pouco espaço na mochila, na bolsa, eu dobrou assim, assim, feito assim, acabou. É prático, muito prático. Comprei até caro. Preço bom, tá? Charia que eu paguei. Aqui, tô levando. Rapaz, roupa leva um pouco. Usando pouca roupa, de bermuda. Aqui dentro eu tô levando essa blusa de chuva, que também comprei na Decathlon, não vem nada da Decathlon. Mas ela tem material de qualidade, preço bom. Pense numa blusa boa, tá? Daqui várias blusas de chuva. Várias blusas. Cara, essa blusa aqui, ela é show, cara. Protege mesmo. E ela, você dobra ela com um jeito, eu tenho até esse que dobra. Ela vira um pacotinho à toa. Aqui ainda falta colocar uma calça comprida, um sapato que eu vou levar e usar assim às vezes na cidade, né? Uma calça comprida, né? E vou levar um sapato, um tênis, né? Sapatênis. Vou usar assim à noite, na saidinha, né? Buenos Aires, Curitiba, né? E aqui, tô levando essas bermudas. São bermudas que seca rápido, ó. Tirar um CD. Ela seca rapidinho. Tô levando três bermudas. Três só. Tá bom. E duas camisetinhas comigo. Dá um rolê na praia. De repente, com os amigos, com uma cerveja. E essa bolsa aqui, eu tô levando. Vou mostrar pra vocês agora. A blusa que eu vou pedalar. Comprei. Comprei umas blusas UV. Foi o primeiro, usando bermuda para pedalar, né? Um pretérito, meia e blusas. Vou usar, levar três blusas aqui, ó. Manga, fica do sol, né? Janeiro é muito quente. Eu sou meio italiano. Minha pele é meio fraca, sol. Tem que botar um protetor. Esse é aquela blusa. Aqui dentro, eu levo uma lanterna de cabeça. Meu material de primeiros socorros que eu levo. Se tem um remédio em mãos, eu tenho aqui, ó, um gás, pomada, máscara. Eu uso essa pomada Calminex, tá? Eu, quando fui para São Paulo, senti umas dores lombar assim, ó. Ela é pomada anti-inflamatória Calminex, mas tem que ser para animal, tá? Não compra humano, não. Compra animal, é mais forte, resolve mesmo. Calminex, eu recomendo. Uma pomada para assadura, eu levo. Levo dipirona, um remédio para estômago, evitar queimação, dor, levo. Os paradapos, sim. Isso aqui é um suplemento. Pensa numa vitamina boa. Para nós que já estamos em idade um pouquinho avançada. Porque às vezes você pedala, você não tem como repor toda seu suplemento vitamínico, né? Então eu uso essa aqui já uns 4, 5 meses, mas é bom, tá? Pra cabeça, sério. É o Lavitan de A a Z. Lavitan de A a Z. Muito bom, tá? Leva também. Você toma uma cápsula por dia. Beleza? Então é isso. Esse é o material que tá aqui nessa bolsa. Vou mostrar agora que está nas bolsas, que vai na frente e atrás, que é a minha casa. Nessa bolsa aqui, eu levo uma capa, porque eu vou comprar a bicicleta à noite, quando for dormir, né? Quando eu vou acampar nos pulsos, pela BR, uma capa que eu compro a bicicleta. Aqui um auxílio para filmar. Pra frente. O meu saco de dormir. E essa garrafa que eu comprei. Achei interessante que ela é quadradinha, fato de jeito, tá? Uma garrafa de água, beleza? De 3 litros. Muito boa. Essa última bolsa aqui, que é a minha casa, tá? Minha casa onde eu vou passar as noites mais agradáveis, as noites mais românticas. Eu, a barraca e a bicicleta. E vocês que estão me assistindo, que vai compartilhar o vídeo. Viajar comigo, né?
Aqui eu levo uma lonazinha pequenininha para botar no fundo da barraca, para proteger, né? Levo aqui também o meu travesseiro, muito bom, tá? Comprei na Decathlon também, sem encher, travesseiro. Aqui é a minha barraca. Barraquinha. Barca não, doido. Esse aqui é meu colchão. Colchão inflável. Colchão inflável. Tá doido. Meu isolante. Colocar no fundo da barraca. E por fim, falou barraquinho. Barraca boa também. Minha barraca da Decathlon também. Como ali conhece já, né? É isso. Esse é o meu material para o aeróbico. Ok? É isso aí, gente. Agora o que a gente vai fazer agora? A gente vai montar esse equipamento na bicicleta lá embaixo. Lá embaixo, bicicleta. Eu estou aqui no apartamento. Vou descer, vou montar, vou passar tudo a bicicleta e a gente vai dar uma volta que eu vou testar essa bicicleta carregada. Eu coloquei a bagageira semana dianteira, né? Ainda não testei essa bicicleta com toda a carga nela. Viajava com a outra bicicleta, agora resolvi fazer uma viagem nessa. E vou ver como é que vai ficar. A gente vai montar lá embaixo, na bicicleta. E depois vamos dar uma volta. Dar uma volta na pista, né? Eu moro perto da pista aqui. A gente vai lá em Moreza, Minas Gerais. Dá uns 30 km. Fazer um teste legal, né? Pra gente ver como é que lá desenvolve. Ok? Então vamos lá. Vamos lá embaixo comigo. Me siga. Bom. Pois é, então vamos montar a bicicleta, né? Vou tentar montar aqui. Gente, essa é a bicicleta carregada. Ficou bruta. Entendeu? Coloquei a plaquinha nela. Entendeu? Como é que ficou? Eu já falei dessa bicicleta no vídeo anterior. Essa eu vou usar a primeira vez a bagageira dianteira. Como é que vai se comportar? Eu estou usando aqui o retrovisor, né? Isso aqui é para me fazer uma filmagem. Conversar com vocês. Esse computador. Tá. Garfinha para uma calafite tour, né? Tá com grupo SRAM, X7 SRAM, toda revisadinha, freio a disco, não é hidráulico, é mecânico, tá? Agora vou fazer um teste agora na pista, né? Vou dar uns 30 km agora pra ver como é que fica ela, como é que ela se comporta na pista. Valeu? Então vamos junto, vamos lá, sigam. Pois é, agora já rodei já 15 km. A bike tá legal. Senti muito boa. Legal demais da conta. Além do que eu imaginava. O que acontece é o seguinte. É que essa bicicleta, ela não tinha bagageiro dianteiro. Só o traseiro. E eu nunca havia viajado com ela. Eu viajava com a outra que eu tinha. Rapaz, ela deu uma estabilidade danada de boa. Nossa mãe. Legal, macia pra andar. Eu tô com muito peso. Muito peso. Agora, o que eu achei estranho até agora foi o seguinte: é que eu mandei ela pra revisão geral. O cara me entregou ontem. Aliás, gente, ontem tu leva. Geral, porque corrente, mexeu em cubo, mexeu em tudo. Agora eu vou andar com a bicicleta carregada. Tô sentindo um barulhinho assim na frente, aqui na frente, parece que é o disco, entendeu? E amanhã é sábado, certamente ele não abre a oficina, eu não manjo de freio a disco, entendeu? Vamos ver se eu peço alguém para dar uma olhadinha para mim. Não sei se vem ter disco, né? Tá ouvindo? O carro passando. Beleza. Então é isso. É isso aí. Eu quero agradecer também. Ontem. Vou passar o carro. Ontem é o seguinte. Ontem eu tava tocando ontem à noite lá na praça, né? Fui lá vender meus adesivos. Tá com o violão lá.
levei uma caixinha de som, cara. Os adesivos. Toquei mais MPB. Camarada que só gostou. Me comprou muito adesivo. Ficou fazendo um dinheirinho bom, cara. Graças a Deus. Então, é isso. Quero agradecer o proprietário da barraca do Chugo lá. Eu esqueço o nome, acho que é Elton. Não é Elton? Não é isso aí. Ele me deu um pix, rapaz. Falei, ô cara, a gente pôde demais. O cara deixou, me deu energia, eu toquei lá. Frente a comércio dele. E ele me deu um pix, cara. Muito bom. Na minha conta. Pô, cara, isso aí não tem preço. E o pessoal também deu um apoio danado. Agradecer de coração, tá? Todos vocês. Ah, e também não posso esquecer. Lá de Imorés, cidade de Minas Gerais, o proprietário da empresa GM Sonorização e Eventos, o senhor Genilson, o senhor Matheus, hoje me deu um pix também muito bom. Bom, bom, bom. Posso nem falar pra vocês não, tá vendo? É um negócio de... dá pra comer quase um mês. Ah, rapaz, que beleza. Eu tenho muito amigo, graças a Deus. Mandu, Minas Gerais. Vídeo, né? E olha que eu vou postar vídeo direto, gente. Vamos junto, tá? Beleza? Fui!